Levei quase meia hora, eu aqui e o meu camarada Diogo, mas a gente conseguiu apanhar este peixinho. Aqui ao pé do ninho, sempre ao pé do ninho, nunca largou o ninho. Eu aqui e o meu camarada Diogo, esteve aqui, perdi-o N vezes, agarrava e largava sempre, mas depois troquei de anzol, tinha um anzol maior que este, troquei o de anzol e pronto. Primeira vez que lá passou no ninho, foi eficaz. Está, meu peixe. Vamos largá-lo. Lá vai ele. Vai para o ninho. Vai aguardar o ninho outra vez. Agora está a gravar. Ha! E outro, apanhei outro com a mesma amostra, mesmo anzol, não, amostra não, amostra troqueia, porque a outra já estava. E aqui está, belo peixinho, um esquinzito. E vamos já continuar, estou aqui neste cantinho. Oh, amigo, para lá quieto, porque eu quero te botar a água. Quero avançar aqui, pode ser que vem. Esse vai mostrar cá na boca dele. Aqui está, belo esquenzito, né? E é o segundo hoje. Estamos a começar a melhorar, a melhorar. Está a cabia, está na cabia, não viste que cabia bem? Deve haver mais. Cuidado, cuidado. Sim. Eu não quero vá pôr logo muito em cima e calho mesmo lá bem em cima. Onde é que ele está? Mordeu, mas ó que... Levou. Já o apanha como deve ser. Está com o pequeno anzol? Está com o anzol pequeno, está. Em cima. Ela vai. O mesmo. Duas vezes! E agora foi aonde?
Aqui, olha, soltou. Anda cá, meu amigo. Anda cá. Oi, oi, oi. Não. Duas vezes. Duas vezes o mesmo bichinho. Outra vem para aquele lado. Para aquele lado. Duas vezes. E eu agora? Vai ter ao ninho outra vez. Duas vezes, o mesmo peixe. Isto é formidável. E eu ia assim, eu sei que há. Ali. Agora já fiz a asneira.